Boa noite, Deus te abençoe. Boa noite, povo de Deus, a paz do Senhor. Eu costumo dizer que segunda-feira, segunda na pressão, é luz, câmara e... unção! Então que você receba a unção para a sua vida, para a sua casa, para os seus sonhos, para os seus projetos. Se você puder, só para começar essa segunda, na verdade, nós já estamos debaixo de uma graça, da misericórdia de Deus. Yeah. Mas se você puder ficar de pé, fique de pé aí onde você está, desse seu sofá, talvez desse quarto. Se não puder, coloque a mão no seu coração. Senhor, muito obrigado pela oportunidade que temos de louvar o teu nome. Que venha sobre nós o teu reino, que seja feita a tua vontade, que seja, Senhor, uma noite de louvor, de adoração e de graça. Se você puder, na sua casa mesmo, aplauda o nome do Senhor Jesus. Deus te abençoe. Aleluia.
Convidou o Senhor para entrar aí, já preparou, perfumou a casa, arrumou a casa inteira, já preparou a mesa. Agora, só fala para ele, pode tomar o teu lugar de honra, meu Deus, porque na minha casa é o Senhor quem reina, aleluia. Então, se você deixar e abrir a porta da tua casa, ele já entra, já faz uma grande festa, porque eu creio nesse Deus que nos ama incondicionalmente, aleluia. Eu vou louvar ao Senhor Jesus com alegria. Vamos cantar, olha o que Deus faz. Eita glória, eu creio que o meu Deus ainda está fazendo. Se você crê, meu irmão, só dá glória, viu? Dá glória ao nome do Senhor, porque o nosso Deus está fazendo. Aleluia. Você pode não estar vendo, mas Ele está fazendo. Ouça isso hoje. Olha, prepare o coração, Deus quer falar com você. Preste atenção no que Ele me manda dizer. Abre o coração, vai. Ele viu você entrando no secreto, fechando a porta do teu quarto e quieto, se ajoelhou e apenas chorou. Uou! Ele viu que mesmo sem forças pra clamar, você dobrou os seus joelhos para orar. E é por isso que o trono se moveu. O teu sincero coração Deus entendeu. Então enxugue o teu rosto e comece a cantar. Aleluia. Deus visita a tua casa e passeia lá. Glória a Deus. Tem um anjo colhendo tuas lágrimas. Ele pega no odre e deposita lágrima de crente no chão. Deus se manifestou.
Glória a Deus, que presença forte de Deus aqui, e eu creio que na sua casa também, aonde você está, que ambiente que você já preparou essa noite, no dia de hoje. Talvez você passou um dia, foi um dia terrível para você, um dia tenebroso, um dia que te trouxe muitos problemas, muitas dificuldades, muitas dúvidas, e você mais uma vez está aí como um sacrifício de louvor para mais uma vez louvar a Deus. Coloque a mão no seu coração. Obrigado, Senhor, pela oportunidade que temos de louvar o teu nome. Eu sempre vou te agradecer, porque se nós estamos de pé, porque a tua misericórdia nos alcançou. Vem, Espírito Santo, com a sua voz, fala aos nossos corações. Encha-nos com a tua presença, que nesse lugar, Senhor, o Senhor possa trazer cura, libertação, graça, paz e alegria em nome de Jesus. Você pode dizer amém? Se você está de pé na sua casa, pode tomar o seu assento aí, no seu sofazão, nesse que Deus te deu. Aleluia. É uma alegria sempre poder compartilhar aquilo que Deus tem colocado no meu coração. E é um privilégio, na verdade, quando a gente pode dar uma direção através da palavra. A Bíblia sempre vai nos orientar, vai sempre nos favorecer com princípios, e esses princípios, eles vão nos nortear, na verdade, trazer para cada um de nós uma direção, e tem sempre uma mensagem que Deus transmite ao nosso coração, e a mensagem de hoje é visão na escuridão. É impossível você enxergar na escuridão, mas é possível você ter visão na escuridão. Aliás, é um privilégio você ter a oportunidade de ter visão, porque a visão, ela não vem pelo fato daquilo que você está vendo com a sua situação atual e com os seus olhos. E é sobre isso que nós vamos falar hoje. Abra sua Bíblia em Marcos capítulo 10. Vai falar sobre um encontro que um cego chamado Bartimeu teve com Jesus, verso 46, a partir do verso 46, Marcos 10, a partir do verso 46, vai contar a história desse homem, que vai nos trazer alguns princípios. Eu, quando li esse texto, eu sempre costumo ler a Bíblia, tirando algo que possa me trazer que seja algo que seja aplicável para aquilo que eu estou fazendo, para aquilo que eu vou fazer, para a minha situação atual. E a Bíblia tem esse poder de trazer uma história que aconteceu há 2000 anos atrás, ou há 5000 anos atrás, nesse caso, há 2000 anos atrás, não importa a data, porque a Bíblia fala sobre uma unção, fala sobre uma mensagem que está por trás de uma história, e essa mensagem, o Espírito Santo vem e coloca ela de forma atual no nosso coração, e isso vai começar a nos dar algumas direções, vai nos dar aquilo que a gente procura tanto em outros lugares, e a Bíblia tem o poder de trazer isso para mim e para você. A história conta que esse cego,
a partir do verso 46, e vieram para Jericó, e saindo ele de Jericó com os seus discípulos e uma grande multidão, Bartimeu, o cego, filho de Timeu, estava sentado junto do caminho, mendigando. E ouvindo que era Jesus de Nazaré, começou a clamar e a dizer: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E muitos o repreendiam para que se calasse, mas ele clamava cada vez mais: Filho de Davi, tem misericórdia de mim. O que você precisa entender, e nós vamos continuar o texto, vou pedir para que você mantenha a sua Bíblia aberta, porque hoje vai ser uma direção para você. Hoje, no meio de tantas coisas acontecendo, em pleno século XXI, o que essa mensagem, o que essa história, o que esse texto vai trazer de crescimento para mim, ou qual a direção que esse texto vai dar? Olha que ele estava numa multidão, e Jesus, naquela época, estava rodeado não só pelos discípulos, mas por uma grande multidão, e ele clama, ele chama, e ele insiste. E na verdade, quando a gente lê o texto, a gente não se coloca no texto, isso é um perigo. Você precisa entender o contexto de tudo isso, e entender, Cassiane, que ele era cego, ele clamava, a multidão estava apertando, e ele clamava cada vez mais. Só que esse clamar não é aquilo que a gente lê: Filho de Davi, tem misericórdia de mim. Não, Jesus, Filho de Davi. Isso chamou a atenção de Jesus. Por quê? Porque era alguém que já conhecia, alguém que já sabia. Quem é Jesus para você quando você está precisando de um milagre? É alguém confiável? Ou é alguém que o vizinho falou, ou que um crente falou: ó, esse Jesus nasceu numa manjedoura, esse Jesus é assim, ele é um cara legal, ele tem o cabelo louro, tem os olhos azuis, aquele Jesus americano. O que ele fez? Olha, ele foi muito humilde, foi um pobre coitado e tal. Esse Jesus não tem condições de fazer absolutamente nada. Então, você precisa entender quem é essa pessoa que você está clamando. Se é uma pessoa que tem relevância, se é alguém digno de ser alguém para resolver o seu problema, então você tem que abrir a boca e clamar: Jesus! Chame a atenção dele. Como que você chama a atenção dele no meio de uma multidão, ou entre uma multidão, dentro de uma circunstância ruim, ou em uma situação que está todo mundo te abafando, ou os problemas te abafam? O que você faz? Se esse alguém tem condições de resolver o seu problema, não pare de clamar. Nós temos um problema porque nós ouvimos falar de Jesus, mas um Jesus pequenininho, um Jesus raquítico, um Jesus que dá BMW, que dá Mercedes, que dá carro, e pode dar, Jesus de concessionária, Jesus que pode dar uma casa, Jesus santo casamenteiro, olha, ele vai te dar um casamento, mas nós não temos uma experiência com ele, então a gente desiste no meio do caminho. Aí, quando vem os problemas, quando eles nos abafam, a gente para. Por quê? Ah, esse Jesus só vai até aqui. O Jesus que eu ouvi falar, ele só vai até aqui. Aquele homem ouviu algo mais. Tanto que ele começou a insistir. Volte seus olhos para o texto. E Jesus, parando, disse que o chamassem, e chamaram o cego, dizendo: tem bom ânimo, levanta-te, que ele te chama. Verso 50, e ele, lançando de si a sua capa, levantou-se e foi ter com Jesus. Eu quero saber de capa nada, eu quero saber de coisa pequena nada, eu quero fazer minha parte. Eu quero ir até o encontro dele, nada pode me segurar. Versículo 51, e Jesus falando, disse-lhe: que queres que te faça? E o cego lhe disse: mestre, que eu tenha vista. E Jesus lhe disse: vai, a tua fé te salvou. E logo viu e seguiu Jesus pelo caminho. O cego que viu Jesus. Agora entenda que a nossa razão, se está bem desenvolvida, ela chega à conclusão óbvia de que a realidade é muito maior do que podemos vivenciar com os nossos sentidos e com o nosso intelecto. Existe uma realidade maior, existe uma realidade, Sérgio, que eu preciso me movimentar nela.
Érica, uma realidade que eu não sou confinado pelo que eu estou vendo com os meus olhos. Eu preciso, pastor Marcelo, fechar os meus olhos para poder ter uma amplitude daquilo que meu intelecto não consegue captar. Quando eu vou ao médico, pastor Marcelo, quando eu tenho um diagnóstico de câncer, quando eu contraio um vírus, quando não tem mais ninguém para recorrer, o que que eu faço? Oh, aí os meus olhos se fecham. Sabe por que que você fecha os olhos? Porque isso te conecta a um mundo de Deus. Aquele cego estava enxergando melhor do que os discípulos. Porque ele clamou, porque ele sabia muito bem que se clamasse a fonte certa, o problema seria resolvido. Você está clamando para Jesus, esse Jesus que você está clamando, ele tem poder para poder resolver? Se ele tem poder, então não para de clamar, não para de buscar, cante, louve, bota um hino, dois hinos, três hinos, bota Cassiane, outro cantor, e vai lá e participa das lives de oração de 3 em 3 horas, e não pare de orar, clame Jesus de Nazaré, chame a atenção dele com a tua oração. Por quê? Porque você vai começar a andar no nível dele. Qual é o mundo de Deus? É o mundo da fé, não o mundo do nosso intelecto. Podemos ver? Sim, podemos ver, podemos enxergar, podemos interagir, faz parte. Eu vejo com os meus olhos, mas a minha visão vem pela minha fé, vem pelo meu ouvido. É uma lição que esse cego dá para mim e para você, é uma lição que esse cego dá para os discípulos de Jesus. Clamou. Acabamos por discernir então de que a fé não é produto da mente, mas a mente é um produto desta realidade da fé. Por quê? Porque a Bíblia diz que tudo é sustentado pela sua palavra. Nesse exato momento você só está participando deste culto porque a palavra de Deus te alcançou, porque a palavra de Deus te sustentou. Nós só estamos aqui hoje, não é por causa de uma rede Wi-Fi, é por causa da fidelidade de Deus. É por isso que você está recebendo a cura, é por isso que Deus está te colocando de pé. Por quê? Porque nós somos sustentados, o universo é sustentado pela palavra dele. Algo que o meu intelecto não consegue entender, a razão, o intelecto pode nos levar até a porta. Estou lendo, meu intelecto, estou vendo, por isso que estou me dirigindo a essa câmara. Estou tendo os meus sentidos aguçados, por isso que eu posso pegar esse microfone. Faz parte, mas o meu intelecto só leva até a porta, o limite desta realidade. Mas precisamos de um outro instrumento para entrar nessa outra realidade, que é a fé. Esse cego fez exatamente isso. O cego Bartimeu estava se movimentando no mundo de Deus. Qual é o mundo de Deus? O mundo de Deus é a palavra dele. O mundo de Deus é a fé. O mundo de Deus se move por fé e não por vista. O mundo de Deus te dá a visão no meio da escuridão. O mundo de Deus te guia quando não tem ninguém para poder segurar a tua mão. A palavra dele vai te guiando, porque o cego não podia ver o seu estado atual, e isso para ele era ótimo. Por quê? Porque começaram a encurralar ele, dizendo: fique quieto. Só que ele não ouviu o que os outros estavam falando. Por quê? Porque ele estava firmado na fé dele, naquilo que ele tinha ouvido direito, naquilo que ele tinha crido primeiro, naquilo que a fé dele sustentou até aquele momento. Podem falar que você não vai conseguir, a multidão está dizendo que você não vai ter cura, a multidão está dizendo que você é um fracasso, mas você, aleluia, está firmado na fé. O Senhor falou para você: vou te curar, vou te restabelecer, vou te colocar de pé. Aí você se segurou nessa palavra e está gritando: Jesus, Jesus, Jesus. E ele hoje está dizendo: chama. Aleluia. Hoje, através dessa palavra, ele mandou te chamar. Para quê? Para poder te entregar aquilo que mais deseja o teu coração. Para alcançar então o milagre, precisamos trafegar no mundo de Deus. A fé vem pelo ouvir, não por aquilo que eu vejo. Tem muita gente que vê milagre, mas ele não consegue sustentar a fé. Quer o exemplo disso? O povo que mais viu milagres, Serginho. Você sabe qual foi, Sérgio? O povo que Deus tirou do Egito. Viu as pragas, Mar Vermelho. Viu muita coisa, milagres viram. Mas a fé deles, nenhuma. Passava um tempo, eles se rebelavam. Passava outro tempo, eles faziam bezerro de ouro. Passava outro tempo, murmuravam.
Crentes que, na verdade, só vê o milagre do outro e não consegue ver o milagre em si mesmo, porque o milagre é você começar a andar no mundo de Deus, é você entender que mesmo você não vendo, você está enxergando, aleluia, mesmo você numa escuridão, você tem visão. E a fé que vai te levar a lugares altos, ele não via, ele ouvia. Isso gerava fé no coração. Ele ouvia o que gerava fé, ouvindo quem era Jesus, ele ouvia a palavra. Ele ativou o quê? Ativou a fé, começou a clamar. Clame! A ponto de conseguir. Ele escolheu o quê? Escolheu ouvir o que gerava fé, o que fortalecia. A palavra que nos fortalece, cada culto que você participa, cada mensagem que você ouve pelo YouTube, seja pelo Instagram, seja pelas lives que estão sendo feitas, você começa a ouvir e aquilo começa a gerar fé em você. Opa, calma aí, Deus curou fulano de tal, Deus curou o outro. Aí você começa a ouvir, olha, Deus está falando comigo. Aí você entende, a palavra entra no seu coração e você entende que é a voz de Deus e você começa a ter uma experiência com Ele. Aí isso faz com que você prossiga, faz com que você avance. Você que estava prostrado, parado, hoje o Senhor te chama, por quê? Porque Ele ouviu o seu clamor. Ele não deu ouvidos a outras palavras. E muitos aqui, olha o texto para você poder ver. E muitos, versículo 48, e muitos o repreendiam. É assim que acontece com você, hein, Cassiane? Eu me lembro que quando... Eu fiz várias construções, tive a oportunidade de construir várias coisas, várias obras. E quando eu estava em uma dessas obras, aqui na igreja, eu me lembro que a gente estava com um prazo marcado para poder... Eu já tinha marcado o dia certo para começar o culto, ou melhor, para poder inaugurar a igreja. E estava chegando o dia, os meses começaram a se afunilar, semanas... E foram chegando os dias, até aquele dia, e uma semana antes, os construtores me chamaram, e os responsáveis me chamaram e falaram assim, pastor, não tem como a gente entregar isso até tal dia. Eu falei assim, olha, já está marcado o prazo. E eu dei uma receita para eles, Lucas, e qual foi a receita? Eu falei assim, olha, eu vou pedir para que vocês façam o seguinte. Aí eles me interromperam e falaram comigo o seguinte, não, ô pastor... não sou eu. Naquela hora eles tiraram a culpa de cima dos ombros deles. Não sou eu. São os profissionais contratados. Eles estão reivindicando aí, dizendo que não vai dar tempo, que o senhor está forçando muito. Eu falei assim, mas não estou nem pedindo para vocês trabalharem de madrugada. Vamos fazer o seguinte. Vou dar uma receita para você. Quando vocês saírem daqui, vocês que são os responsáveis por eles... Passa ali na farmácia. Sim, pastor Serginho. Passa na farmácia e eles ficaram olhando para mim. Não entenderam nada. Eu peguei, concluí. Compra uma caixa de algodão. Tira um pedaço. Coloca nos dois ouvidos. Para você poder não ouvir. E muitos o repreendiam para que se calasse. Deus te deu uma palavra. Ok, coloque algodão no ouvido para não ouvir o que os outros estão dizendo. Se Deus deu uma palavra, aleluia, se segure a ela, se firme a ela. É o que aconteceu com esse cego. Ele escolheu ouvir o que gerava fé. Ele não deu ouvidos a outras palavras. Ele não se calou porque ele estava cheio. Ele não se calou porque ele estava cheio de fé. Ele não se calou porque estava cheio de dúvida. Ele não se calou porque estava cheio de fé. A fé gera isso no coração. A palavra de quem era que tinha chegado até ele gerou nele fé. De quem essa palavra? É a mesma que está gerando fé em você. Estão dizendo que você não vai conseguir. A palavra diz assim, pode confiar, você vai conseguir. Isso na verdade é ter visão na escuridão. Mas a empresa vai fechar. Mas eu não tenho para onde ir. Aqui, ó, se apegue o que o Senhor está dizendo para você. Para quem você está pedindo milagre? Eu quero finalizar aqui para que você entenda que se você está pedindo para alguém confiável e se Jesus para você é seguro, então clame até receber. Clame até receber. Ore até receber. O cego estava vendo Jesus.
Por quê? Porque ele ouviu falar de Jesus. Por isso o cego estava vendo Jesus, por isso ele não parou de clamar, ele tinha a imagem certa de quem realmente era Jesus. Qual frequência você anda se movimentando? Frequência da fé ou frequência da dúvida? Frequência da multidão ou a frequência de Jesus? Se você anda na frequência da fé, você vai se movimentar de acordo com a palavra. Se você se movimenta de acordo com a palavra, você vai se movimentar não por vista, mas por fé. E você vai começar a se locomover, aleluia, nessa escuridão, porque a palavra vai te orientando. Olha para a esquerda, para a direita. Essa é a frequência que o Senhor Jesus quer que você se movimente, trafegue por ela. Por quê? Porque esse é o mundo de Deus. Você pode não estar vendo, mas você está ouvindo, e isso está gerando, sabe o quê? Está gerando fé em você, está gerando saúde em você, está gerando vida em você, está gerando graça em você. Jesus termina dizendo, e Jesus lhe disse, vai, a tua fé te salvou, aleluia. De quem era a fé? Era dele, a fé é tua. Jesus está te dizendo, vai, agora você pode mostrar para todos eles que você é alguém que tem a visão no meio da escuridão, aleluia. Através da tua vida outros virão a Jesus, através da tua vida outros vão começar a se movimentar por esse mundo, através da tua vida você vai perceber que outras pessoas serão curadas. Por quê? Porque a tua fé te salvou, aleluia. Coloque a mão no seu coração, deixa eu orar por você. Espírito Santo, Espírito de paz, Espírito de alegria, Espírito de ressurreição, Espírito de cura, Espírito de graça, entre agora nessa vida, nessa casa, nesse ambiente. Pessoas que estão te clamando, Deus. Pessoas que ouviram a palavra, se agarraram à palavra de cura, e elas estão clamando, buscando. Na verdade, aquele cego te viu melhor do que os discípulos, porque ele não parou de clamar. Ele sabia quem estava buscando, ele sabia quem era o Senhor. Eu não preciso ver com os meus olhos, mas a minha fé te alcançou, e eu vejo o Senhor através, aleluia, da visão que eu tenho, que o Senhor tem preparado para mim através da palavra. É por ela que eu me movimento, é por ela que eu estou de pé, aleluia, é por ela que eu transito, é por ela, é pela tua palavra, Deus. Então pela tua palavra nós declaramos e decretamos cura, restauração, bênção, alegria. E o Senhor está dizendo, vai, a tua fé te salvou, aleluia, glória a Deus, quem vai louvar? Vamos cantar, vamos louvar a Deus. Cassiane, tem um hino seu que pode ser minha bênção? Antes da Cassiane cantar minha bênção, eu quero pedir que você abra sua Bíblia em Gênesis capítulo 26, deixa eu te mostrar algo muito rápido sobre o que Isaac fez em um tempo de fome, Sérgio, e havia fome na terra. Entenda que as três maiores crises, aqui, olhe para mim, as três maiores crises que a humanidade sempre hoje, isso diminuiu por causa da evolução, mas a humanidade sempre enfrentava as três maiores crises. Primeiro lugar, fome. Segundo lugar, peste. Terceiro lugar, guerra. Sempre. Fome, peste e guerra. Aqui tem uma história de que havia fome na terra, além da primeira fome, que foi nos dias de Abraão, por isso foi Isaac e Abimeleque, rei dos filisteus, em Gerar. Aí vai falar sobre essa crise, e olha que interessante, e no versículo 12, vai falar que no meio da crise, Isaac semeou naquela mesma terra, terra de crise, de fome. Se tem um momento que você tem que semear, é um tempo de crise. Porque num tempo de crise, saem todas as possibilidades da sua condição de fazer alguma coisa acontecer, para você poder entrar no mundo da fé de Deus. Aí você está depositando a fé, não no que você pode fazer, mas naquilo que Deus prometeu que faria. Porque se estava em tempo de crise, e isso é o que nós pensamos, Serginho, nós pensamos, em tempo de crise, eu não vou investir, vou segurar tudo, só que com Deus é diferente. No tempo de crise, é que o nosso coração é provado para ver se realmente a gente confia mais no que está guardado
ou num Deus que nos guarda? E o que, que ele fez? E semeou Isaac naquela mesma terra, terra de crise. E colheu naquele mesmo ano, ano de crise, sem medidas, porque o Senhor o abençoava. E engrandeceu-se o homem e ia enriquecendo-se, até que se tornou muito poderoso. Isaac semeou por confiar em Deus, e não por uma ordem de Deus. Deus não mandou ele se semear. Ele semeou porque ele acreditava, porque ele cria, porque a fé que ele tinha em semear ali em Deus daria para ele o resultado. Deus engrandeceu ele, Deus abençoava ele, e é a mesma coisa que Deus nos permite. Semear é uma oportunidade. Em tempo de crise, isso é expandido, porque já que você não consegue enxergar o que vai acontecer, a semeadura, semeando em tempo de crise, é que vai te trazer a possibilidade, vai gerar uma potência em você, para que você possa colher mais do que qualquer outro tempo. Eu quero orar pela sua oferta, eu quero orar pela sua semente, quero orar por você que tem sido fiel a Deus com os seus dízimos. A sua fidelidade com Deus faz com que você possa até não ter as suas vontades, mas nunca vai te faltar as necessidades. Isso é o dízimo. Então quero orar por você agora que vai semear nesse tempo. E a Bíblia quem diz que você vai colher mais, 100 vezes mais. É a Bíblia quem diz. E você não colhe simplesmente, pastor Marcelo, não colhe simplesmente em dinheiro. A gente pensa assim, olha, é um bom investimento, então vou semear. Não, Deus pode até fazer isso, mas Deus começa a expandir com outras possibilidades. É um contrato que você assina, é algo que você é um relacionamento, é alguém que você conhece, e Deus vai começando a te dar conexões. Só tem uma coisa, como Deus vai fazer, eu não sei. Eu só sei que quando eu semeio em tempo de crise, Ele vai fazer. Amém? Agora eu quero orar por você, Pai. Eu quero abençoar os teus filhos que estão nesse momento, que vão nesse momento ofertar. Que venha não só a frutificação, mas a multiplicação para poder colher nesse tempo de escuridão. Eu declaro novas empresas, empresas abertas. Eu declaro, Senhor, novos negócios, relacionamentos, possibilidades. Aqueles que perderam o emprego, aqueles que precisam de um milagre, Senhor, visite agora o coração deles, para que eles possam entender que o Senhor dá semente para quem semeia, e é o Senhor quem promete a multiplicação em tempo de escassez. Eu abençoo os teus filhos, aqueles que vão entregar o dízimo, que o Senhor possa guardar a fidelidade sobre a vida deles. Preciso de uma bênção, não vou desistir. Deixa Deus ouvir a sua voz, vai, meu irmão. Só saio quando o Senhor me tocar. Não posso mais ficar sem te sentir. Aleluia. Isso, profetiza, porque tem bênção pra você, sim. Preciso de uma bênção, não vou desistir. Sem ela eu não vou sair daqui. Só saio quando o Senhor me tocar. Não posso mais ficar sem te sentir. Nada vai impedir a unção de Deus sobre mim. A unção de Deus. Aleluia! É essa unção que despedaça o jugo, é essa unção que nos dá ânimo para prosseguir em tempos ruins. E eu quero te apresentar uma proposta de Jesus para a sua vida, e nós sempre damos a oportunidade para você que está com a alma batida, síndrome de pânico, com medo de prosseguir. Você que já tentou por vários meios e não conseguiu ter êxito, na verdade não consegue dormir mais, está com um peso muito grande nos seus ombros, a proposta de Jesus é: vinde a mim. Na verdade, Ele te alcançou hoje através desse culto, e Ele está te dizendo: vinde a mim. Você que está cansado, carregando um peso tremendo, eu vou te dar o alívio, trocar o seu fardo, o teu peso, pelo fardo dEle. Coloque no ombro de Jesus.
O que você não consegue fazer, Ele faz. O que você não está suportando, Ele suportou por você. Você aceita essa proposta? Se você aceita, diga comigo assim, ó, eu aceito Jesus como meu Senhor e Salvador. Diga, Espírito Santo, entra na minha vida, entra na minha casa e não saia mais de lá. Coloque aí hashtag eu aceito, porque eu vou orar por você agora. Você que fez essa declaração aceitando Jesus, concordando com o que Ele tem para a sua vida, eu quero orar agora por você. Espírito Santo, entra agora nessa casa, na vida desse homem, dessa mulher. Senhor, todo peso foi trocado agora, Senhor, contigo. Traga, Senhor, paz, traga alegria em um tempo terrível, tenebroso. Traga, Senhor, paz, confiança, fé, Senhor, para toda essa família. Eu declaro a cura, a restauração, toda síndrome de pânico, medo, depressão, espírito de morte, nós repreendemos, de suicídio nós repreendemos e declaramos um tempo novo, uma vida nova, em nome de Jesus. Receba essa palavra, você que colocou hashtag eu aceito, o nosso grupo de consolidação da De Alfa vai estar entrando em contato com você. Amém? Deus te abençoe, que você possa permanecer firme em Jesus. Ouça o que a palavra tem para você, não escute, não dê ouvidos a outras vozes, faça como o cego Bartimeu, clame a Jesus a ponto de receber o teu milagre e a tua cura, clame mais alto, chame por ele, Jesus de Nazaré, Jesus filho de Davi, tem misericórdia de mim, aleluia. Ele é o Senhor que ouviu a tua oração e hoje veio ao teu encontro. Que você possa ter uma semana abençoadíssima. Quarta-feira nós estaremos de volta no culto da bênção com uma palavra de ensino, mais uma palavra para que você possa se movimentar através da sua fé. Deus te abençoe, Deus te guarde, tenha uma noite abençoada. Não se esqueça, de 3 em 3 horas nós estamos com a nossa live de oração no Instagram da The Alpha Church. Coloque a mão no seu coração, obrigado Espírito Santo por esse momento, por esse culto, obrigado Senhor por esse dia chamado hoje, que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e a amizade profunda do meu amigo Espírito Santo seja sobre a sua vida, a sua casa e os teus negócios. Deus te abençoe e boa semana, aleluia. Preciso de uma bênção, não vou desistir. Não posso mais ficar sem te sentir. Nada vai impedir.